Agora não tenho mais a válvula. Aproximo da mesma forma, inclino ele para o lado contrário ao meu, corro o dedo aqui, ó. Pronto. Olha! Aí eu venho e retiro o registro inteiro, já que a minha válvula está danificada. Tudo bem? Pronto. Como é que eu vou colocar mais isso? Pessoal, quando que nós não vamos apagar esse fogo aqui do botijão? Quando que eu preferencialmente não apago? Não vou apagar. Tá pegando fogo aí, mas não vou apagar. Por quê e quando? Quando